qualidade com sabor especial e tradição em cerveja e chopps, Pub, Ashby, West Plaza. Vamos conversar com o Éder e também com o William. A Ashby tem uma história bastante interessante, não é isso, Éder? É isso mesmo, pessoal. É a primeira micro cervejaria do Brasil. E esse ano é um ano de aniversário deles, de 25 anos, e foi neste ano que nós inauguramos aqui no Shopping West Plaza o primeiro pub da cervejaria. E vocês oferecem que tipo de cervejas e também chopps, não é isso? Isso mesmo, temos 6 tipos de chopp, todos os nossos chopps são especiais e também temos mais de 12 rótulos de cervejas especiais. E aqui também você pode saborear petiscos, não é isso? Temos, trabalhamos com petisco, temos almoço e também de quartas e sábados temos a feijoada. E a casa, ela está aberta a partir de que horário? Nós abrimos às 10 horas da manhã e fechamos às 23h30. Lembrando que aceita todos os cartões de crédito e tem mais. Tem um diferencial que é muito importante, né? O diferencial da cervejaria é que ela fica no Boulevard do Shopping, numa parte aberta. E aqui você pode tá fumando e tem uma área também que você pode trazer o seu animal de estimação. Lembrando então que está no seguinte endereço, que é... Ficamos aqui do lado do metrô Barra Funda, entre o metrô e o estádio do Palmeiras. Ou então, maiores detalhes podem ser obtidos pelo telefone 3294-8049. Pub Ashby. Venha conhecer a primeira micro cervejaria do Brasil.